Oi pra vocês de novo, eu sou a Jane. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do Geek Jane. Hoje nós vamos falar sobre um mangá bem legal da Jump. É um novo mangá, na realidade. Ele só tem um ano de lançamento. Conta com 3 volumes até agora lançados. E é o mangá Spy X Family, como você deve ter visto na capa desse vídeo. Talvez você tenha conhecido alguns memes, tenha conhecido de alguma forma esse mangá por ser comparado, os personagens serem comparados a Kaguya-sama. Você tem ali a garota que parece a Shinomiya, aí o outro parece o Shirogane. Tem essa comparaçãozinha física dos personagens e é bem comum você olhar pra eles e até achar estranho, porque são realmente bem parecidos, até em personalidade. Vamos comentar sobre eles também, mas hoje eu vou falar um pouco da história, eu vou comentar um pouco do que é Spy X Family e como esse mangá pode se tornar, assim como Kaguya é, uma nova explosão, um mangá assim que talvez no futuro vá ser, talvez não um novo Kimetsu da vida, mas vai ser um exemplo de comédia e que provavelmente quando for adaptado em anime vai ser assim, vai ser um dos tops das comédias da vida. Então já não se esquece de deixar o seu likezinho pra apoiar o canal aí, se inscrever, sei lá, comentar alguma coisa, talvez comentar qual o seu personagem favorito de Spy X Family, talvez comentar qual o seu capítulo favorito, porque ele só tem 29 capítulos até então. Ele é bem curtinho, eu li em um dia basicamente. Ele é tão gostosinho de ler, tem tanta coisa muito boa pra gente estudar e entender os personagens. É um mundo, assim, interessante. E eu acho que vale muito a pena a gente comentar sobre esse mangá, até porque ele tá recém lançando e tudo. E deixa o seu likezinho aí pra apoiar, whatever. Me segue no Twitter e no Instagram e tudo, nos bagulho tudo aí que vocês já conhecem, já sabem muito bem como é que funcionam essas coisas. Sem enrolação, let's go, bora pro vídeo. Como eu já tinha comentado antes, Spy X Family já está sendo lançado há basicamente um ano, tendo no seu total 3 volumes lançados até agora. Ele está sendo publicado pela editora Jump, que é a mesma editora que publica One Piece, publica Boku no Hero, publicou Naruto e tantas outras obras, assim como Kimetsu também. A história se passa em um mundo fictício, onde você tem uma inspiração bem clara da Guerra Fria dos Estados Unidos contra a Rússia, onde os dois países que estão em um impasse de guerra se chamam Westeros, que tem relação com o Leste, e Ostânia, que tem relação com o Oeste. E nesse meio sempre tem aquele lance dos assassinatos, em meio das guerras tem o lance da espionagem também, que é extremamente importante para você conseguir informações dos inimigos, informações de como chegar em tais lugares, e é basicamente isso do que vai tratando a trama e vai sendo trabalhado ao longo do mangá de Spy X Family. Hoje nós temos Twilight, que ele é considerado o espião mais cabuloso do mundo, ele é o mais fodão, e ele pertence ao país de Westeros. Ele, assim, o Twilight, ele é muito foda, ele é tipo, se infiltra em qualquer lugar, assim, impossível de infiltrar, ele tá lá se infiltrando. Aí o Twilight, ele é o mestre dos disfarces, ele se disfarça lá de uma criança, tipo, ele é adulto e tal, ele consegue disfarçar de qualquer pessoa. De um velhinho, assim, cacunda também, ele tá lá disfarçando do velhinho. Assim, ele imita a voz, ele imita o jeito, ele sabe como se portar perante as outras pessoas, tipo, se ele fosse infiltrar em uma reunião, ele sabe como aquela pessoa se porta, ele tem as informações necessárias daquilo, sabe os relacionamentos que a pessoa tem. E, tipo, isso é muito legal, porque, tipo, isso faz ele se tornar um ótimo espião, um espião reconhecido mundialmente. Tanto que ele nunca foi capturado, ele é extremamente procurado em Ostânia, que é o país inimigo. Ele, assim, é muito conhecido e muito admirado pelos outros espiões também. Um tanto, né? Uma parte eu odeio ele. Mas o Twilight é o nosso protagonista. E um dia, durante sua passagem, depois de uma outra missão em Westeros, o QG enviou uma missão pro Twilight, nomeada Operação Ostrix, que basicamente o Twilight precisa se infiltrar na capital de Ostânia, onde ele precisa arranjar informações sobre um certo homem, e que basicamente ele tem 7 dias pra se casar e ter uma filha. É essa a história de Spy X Family, é literalmente isso. O primeiro capítulo é isso, e você e o Twilight ficam... Que é, tipo, muito assim, do nada, tá ligado?
Basicamente, o Twilight se infiltra na capital de Ostânia com o nome falso de Lord Forger, como um psiquiatra. Ele entra em um orfanato pra adotar uma criança. Ele adota uma menina de 6 anos chamada Anya. E durante meio que uma situação ali que não estava em seus planos, ele se encontra com uma outra moça chamada Yoru Breer, que pelos seus próprios motivos aceita se casar com ele em menos de uma semana. E o Twilight, nosso Lloyd, consegue uma esposa e uma filha em menos de uma semana. Só que tem uns poréns interessantes em que a família do Lloyd, a família falsa dele, não sabe que ele é um espião do outro país. Aí a Anya, que foi a garota adotada, ela é uma paranormal que consegue ler mentes. E a Yoru, ela é uma assassina classe alta, conhecida assim pelo país inteiro, porque ela é extremamente foda no que faz, assim como o Twilight, super cabulosa nas artes marciais e tudo. Nenhum deles sabe sobre os seus segredos, e eles têm que viver na mesma casa como uma família falsa, tentando lidar com os seus próprios segredos, suas próprias situações, a fim de parar a guerra e trazer a paz mundial. Essa é a história de Spy X Family. O mangá de Spy X Family possui como tema principal, como sua categoria principal, a comédia. Tanto que a maior parte dos capítulos são voltados pra comédia. Mas ele também vai trabalhando o romance entre o Lloyd e a Yoru, que eles são basicamente um casal falso, mas ele vai tendo até que um romance sendo desenvolvido entre eles, que é uma gracinha, inclusive, a coisa mais fofa do universo. Vai tendo ali um desenvolvimento também da Anya com as outras crianças de uma escola que ela entra, vai tendo todo um desenvolvimentinho muito legal, ao mesmo tempo em que tem um mundo fechado onde eles são uma família feliz, o outro lado em que eles estão vivendo uma guerra cabulosa. Aliás, eles estão vivendo em um impasse de guerra que é tão tenso quanto. E tá ali o Twilight tentando impedir a guerra, muitas vezes enfrentando bombas, enfrentando pessoas que estão ali pra achar ele, sabem que às vezes ele tá ali, tem informações sobre. Enfim, estão tentando causar a guerra. É uma situação muito, assim, cabulosa. Porque às vezes você tá num capítulo que é totalmente voltado pra comédia, pra romance, alguma coisa assim. E no outro, o Lloyd, o Twilight, tá desarmando uma bomba que ia explodir e matar toda uma cidade, matar uma galera. E, tipo, o mangá é muito legal nesse sentido, porque ele consegue equilibrar essas duas coisas. Em algumas cenas ele consegue trazer uma comédiazinha. E aí certas coisas que eram pra acontecer acontecem de uma outra forma. E é muito interessante porque é até bem convincente pro leitor. Porque você tem um grande envolvimento tanto da Anya quanto da Yoru. Que tipo, em uma situação que o Twilight tinha que resolver, tá lá a Anya ou a Yoru agindo naquele instante sem o Lloyd saber. Enfim, vai tendo toda uma mistura de personagens, uma mistura de coisas. Que é extremamente interessante de ver, extremamente gostoso de ler. E os capítulos passam assim, voando. Falando agora sobre alguns dos personagens, a gente tem o nosso espião Twilight, que a gente não conhece o seu nome verdadeiro. Ele também não tem registrado a sua idade, nem parentesco, nem nada. A gente sabe que ele conviveu na guerra quando ele era criança. Justamente porque ele perdeu os pais durante a guerra, ele viveu aquela situação toda. E ele se tornou espião justamente pra evitar que outras crianças no futuro venham a sofrer com isso, assim como ele sofreu. Tanto que ele cuida bastante da Anya e tem toda essa situação com família e tal, já que ele nunca teve uma família de verdade. Ele morreu, né? Então... Como Twilight, ele é extremamente inteligente, ele é esperto, ele é veloz, ele sabe o que faz, ele... Muito dificilmente vai errar, mas se ele tem uma situação ali que ele precisa improvisar, ele sabe improvisar. O Twilight é mestre no que faz como espião. Mas como Lloyd, como pai e esposo, ele é uma tristeza. O Lloyd não sabe se expressar, ele tem dificuldade em entender os outros, tem dificuldade de entender a Anya, que é uma criança, e ao mesmo tempo ela consegue ler a mente dele por ser uma paranormal. E aí às vezes ela tem expressões, ela faz coisas que ele fica meio confuso. Ele também... Aliás, o Lloyd, ele é muito bom em cozinhar, ele é muito bom em tarefas domésticas.
E ele basicamente faz tudo na casa, ao mesmo tempo que ele passa muito tempo fora, mas assim, ele tem uma diversidade de papéis muito interessante na história. A gente tem a Anya, que é a garota paranormal de 6 anos. A Anya, pra mim, é a melhor personagem do mangá. Ela é extremamente divertida, ela é alegre, inteligente ao seu próprio estilo, tanto que ela é bem espertinha, mas ao mesmo tempo ela é meio burra, ela tem esse paradoxo interessante. E ela é a garota que faz você dar risada o tempo todo, ela tem expressões muito engraçadas, ela faz tipo, ou dá umas risadinhas assim, ou faz umas expressões muito que você, assim, é muito engraçado de você ver, porque dá uma situação ali que tá tudo normal, do nada a Anya faz uma expressão e você fica dando risada sozinho, tá ligado? Ela fala coisas engraçadas, então ela meio que cria os climas da história. A Anya, ela foi basicamente dada pelo cara do orfanato. Quando o Lloyd chegou lá, ele basicamente entregou direto a Anya, porque a Anya, ela basicamente veio de um laboratório, ela fugiu de um laboratório de pesquisas, ela fugiu depois depois que fizeram vários experimentos nela, e ela adquiriu essa capacidade de ler mentes. E todos os orfanatos e famílias que ela passava, ela sempre era devolvida, porque ela, ou mandada para outro orfanato, porque ela podia ler mentes, as pessoas tinham medo dela, zoavam a cara dela e whatever, até o dia que ela foi adotada pelo Lloyd. E sim, você pode achar que sim, ela lê mentes, ela sabe sobre o Lloyd, ela sabe de tudo que tá rolando. Às vezes ela se mete nas coisas e resolve as tretas, tá ligado? E isso é muito legal, porque ela lê o que as pessoas estão sentindo, assim, estão pensando, né? E ela tenta se infiltrar, tenta ajudar, mas ela é uma criança, então ela não sabe o que ela tá fazendo. Ela acha que é uma coisa e é outra. Mas é muito legal as interações dela durante as tretas, durante as cenas de comédia, também é muito, muito, muito incrível. Temos a Yoru, que ela é uma garota extremamente justa, reservada, e que por ela não ter se casado ou ter tido uma relação até os 27 anos, isso pro governo podia gerar, tipo, uma certa desconfiança, porque talvez ela pudesse ser uma espiã ou alguma coisa do gênero, e muitas vezes umas pessoas, por serem, tipo, a pessoa tá lá, senhorinha, nunca se casou, não teve nada e tal, aí às vezes ela é presa porque pode ser uma possível espiã. Né, gata? A gata entrou. Não só isso, porque a Yoru tem um irmão mais novo e que tá meio sempre direto ligando pra ela pra saber como que ela tá. Ele se preocupa muito com ela e aí ela não queria mais preocupar ele vivia enchendo o saco dela pra ela ter uma relação, ter uma pessoa do lado dela pra apoiar ela justamente nesse sentido também. E aí que ela encontra com o Lloyd, tem toda essa treta ali, acho que do capítulo 2 ou 3, se eu não me engano, que eles se casam e tal, ao menos no papel. E aí ela, por ser conveniente demais pra ela, ela pede pra ele agir como namorado dela numa festa, enquanto ele pede pra ela agir como esposa dele durante ali a reunião de pais, ali que eles precisam de ambos os pais durante a reunião. Como Thorny Princess, que é o seu codinome de assassina, ela é extremamente veloz, capaz, ela é extremamente poderosa no que faz. Ela é maravilhosa em combate marcial, ela arrasa nas cenas de luta. Como mulher, como Yoru, ela é uma garota justa, ela é meio madura, mas ela é bem reservada, ela guarda muito pra si mesma as coisas, aí às vezes ela pode muitas vezes deixar certas impressões que não é o que ela tá pensando, tipo, ela faz caretas, assim, e tipo, às vezes o Lloyd fica meio confuso com o que ela tá pensando, ele acha que ela tá puta com ele, mas não é isso, tá ligado? Ela tá, tipo, pensando em alguma coisa. Ela é uma péssima cozinheira. Ali, pelo menos no começo, até agora, ela tá ainda que evoluindo como cozinheira, como mãe, e tipo, pra aprender a ter esse papel de mãe ali, de família, de esposa também, pra ajudar o Lloyd, mas ao mesmo tempo ela tá tentando melhorar, sempre fazendo o melhor possível pros outros. Enfim, Spike's Family é um mangá incrível, ele consegue te fazer gostar dos personagens, porque todos eles são interessantes, todos eles são legais, todos eles são bem carismáticos, são bem trabalhados, até pra 30 capítulos que você leu, que tá sendo lançado até agora. E é um mangá extremamente recomendado, eu pelo menos recomendo bastante você que talvez esteja começando a ler mangás, ou talvez esteja procurando alguma coisa mais leve pra ler e se divertir. E é garantido que vai ser um sucesso estrondoso, porque o mangá tá alcançando e batendo metas de vendas, tá ali sempre batendo
sei lá, 1 milhão, 2 milhões por volume. E ali é as suas leituras no digital, nas plataformas digitais, também bate recordes. Então pra Jump é algo muito bom, porque ela tem várias... ultimamente ela tem investido bastante em mangá de comédia. E Spikes Family tem sido um dos mangás que recentemente entrou, que estão sendo, assim, maravilhosos. E eu recomendo bastante você dar uma olhadinha, ler 1, 2, 3 capítulos. Quem sabe você acaba se interessando por alguns personagens. Quem sabe pelas situações que o mangá vai te apresentando. E a Anya é a melhor personagem pra mim. Eu gosto muito do irmão da Yoru também, ele é muito divertido. Eu gosto da caramba dele, eu acho ele muito legal, muito da hora, muito foda. Leia Spikes Family e vai no meu Twitter e conta lá pra mim, ou deixa nos comentários se você já leu Spikes Family ou se você vai ler. E comenta lá se você curtiu, o que você achou do mangá. Se você talvez tenha ideias pro futuro, talvez a guerra vá acontecer, talvez não. Talvez eles sejam inimigos, talvez aconteçam umas coisas interessantes. Quem sabe eu venha comentar de novo sobre esse mangá mais pra frente, assim que ele alcançar talvez algumas tretas cabulosas. Eu vou ficando por aqui. Deixa seu likezinho, se inscreve no canal. Beleza? Ativa o sininho. Eu nunca falei pra ativar o sininho, né? É pra você receber todas as notificações dos vídeos. Beleza? Um coraçãozinho para você. Falou.